meus amigos boa tarde a todos sejam bem-vindos a mais um evangelho no lar promovido pela nossa casa de oração cozinha bem é muito bom contar com a participação de todos vocês aqui no evangelho os nossos amigos que estão aí no chat Sejam todos muito bem-vindos, gratidão pela participação de vocês aqui, adoro contar com a companhia de vocês, tá? Quem quiser deixar aí seus comentários no chat, para a gente ler, né, com, com suas observações sobre o Evangelho, o que é que tá achando, o que é que pensa. Hoje nós vamos, gente, no capítulo 18, chamado Muitos são chamados e poucos são os escolhidos, do Evangelho segundo o Espiritismo, tá? No item 6, que tem lá uma passagem dizendo: Nem todos os que dizem Senhor, Senhor entrarão no reino dos céus. O que será que Jesus quis nos falar com essa passagem, né? Vamos ver o que é que o mestre fala, como que a doutrina espírita interpreta essa passagem. E mais uma vez, o que nós podemos refletir, tirar aqui dessa, desse trecho do evangelho dessa explicação da doutrina tirar o que é que a gente pode refletir sobre essa passagem no nosso dia a dia que é o mais importante né então sejam todos bem-vindos bem-vindas muito bom estar com vocês aqui e vamos já para nossa mensagem é, mensagem de abertura né para a gente já começar a se, a se colocar em sintonia com a espiritualidade amiga para que o Evangelho, né, gente, possa realmente penetrar os nossos corações, é, fazer morada em nós, para que possamos sempre colocá-lo, buscar sempre se esforçar para colocar esse Evangelho em prática, né? Então, a mensagem de hoje está no capítulo 12 do livro Caminho, Verdade e Vida, pelo Espírito Emmanuel, psicografia de Chico Xavier, e se chama Educação no Lar. É, começa assim. Vós fazeis o que também viste junto de vosso pai. Jesus. João capítulo 8, versículo 38. Preconiza-se na atualidade do mundo uma educação pela liberdade plena dos instintos do homem, ouvidando-se pouco a pouco os antigos ensinamentos quanto à formação do caráter, no lá. A coletividade, porém, cedo ou tarde será compelida a reajustar seus propósitos. Os pais humanos têm de ser os primeiros mentores da criatura. De sua missão amorosa decorre a organização do ambiente justo. Meios corrompidos significam maus pais, entre os que, a peso de longos sacrifícios, conseguem manter na invigilância coletiva a segurança possível contra a desordem ameaçadora. A tarefa doméstica nunca será uma válvula para gozos improdutivos, porque constitui trabalho e cooperação com Deus. O homem ou a mulher que deseja ao mesmo tempo ser pais e gozadores da vida terrestre estão cegos e terminarão seus loucos esforços espiritualmente falando na vala comum da inutilidade. Em vão se improvisarão sociólogos para substituir a educação no lar por sucedâneos abstrusos que envenenam a alma. Só um espírito que haja compreendido a paternidade de Deus, acima de tudo, consegue escapar à lei pela qual os filhos sempre imitarão os pais, ainda quando estes sejam perversos. Ouçamos a palavra do Cristo, e se tendes filhos na terra, guardai a declaração do Mestre como advertência. Como os pais são inspiração, né, pra, são inspirações para os filhos. Então, a gente não pode, no mandato de mãe, de pai, achar que ele se coaduna, né, esse mandato, com é, a curtição dos prazeres terrenos, a liberdade em excesso, porque. O problema está não na liberdade em si, mas nos abusos que decorrem no mau uso né, dessa liberdade. Então, que a gente esteja muito atento à advertência do Cristo, quando tivermos principalmente, em exercício eh, da maternidade, da paternidade, porque somos exemplos para aqueles que estamos ali com aquela responsabilidade de educar. Né? Então, fica essa advertência uma advertência que serve para vários. É, é, vários parâmetros do nosso dia a dia somos exemplos para outras pessoas mas em especial aqui para os pais né para os pais que são realmente modelos aí quando estão naquele caminho naquela trajetória de educar os seus filhos principalmente pelo exemplo né então vamos fazer a nossa prece vamos elevar os nossos corações os nossos pensamentos a Jesus Senhor Jesus, Divino Mestre Amado e Amigo, mais uma vez nos reunimos para meditar um pouco o teu evangelho. Agradecemos desde já a oportunidade de refletirmos um pouco mais sobre a mensagem divina, rogamos que o Senhor derrame sobre nós os seus fluidos salutares, para que possamos, Senhor Jesus, bem compreender o teu evangelho, para que Ele. <coughs> possa fazer morada em nossos corações. Por isso, Senhor, te dedicamos esse evangelho e te pedimos, Senhor, fica conosco, não nos abandona, nos envolve, hoje sempre com teu amor, com teu carinho, Mestre. Fica conosco, hoje sempre, que assim seja, graças a Deus. Bom, meus amigos, vamos, como eu falei a vocês, é... <coughs> estudar essa passagem aqui do Evangelho que tem como título Nem todos os que dizem Senhor, Senhor, entrarão no reino dos céus. Então, eu vou começar lendo aqui o item 6, tá certo? Para quem estiver aí com o Evangelho, eu vou ler o item 6, o 7 e o 8. E aí a gente vai desenvolver o que é que a doutrina espírita traz para a gente sobre essa passagem, certo? Vamos lá, então. É... Nem todos que dizem Senhor, Senhor, entrarão no reino dos céus. Apenas entrarão aqueles que fazem a vontade de meu Pai que está nos céus. Muitos vão dizer: Senhor, Senhor, não profetizamos em seu nome, não expulsamos os demônios e também não fizemos diversos milagres em seu nome. E então eu direi em voz alta: Afastem-se de mim todos vocês que cometem atos de injustiça. Evangelho de São Mateus, capítulo 7, versículos 21 a 23. E tem 7. Todo aquele que ouvi praticar as palavras que eu digo, será comparado a um homem sábio, que construiu a sua casa sobre a rocha. Quando a chuva veio e os rios transbordaram e os ventos sopraram, ela não caiu. Pois foi construída sobre uma base firme. Mas todo aquele que ouvi não praticar as palavras que eu digo, será como o um homem insensato, que construiu a sua casa sobre areia. Quando a chuva caiu e os rios transbordaram e os ventos sopraram, ela desmoronou e foi grande o prejuízo do seu dono. Evangelho de São Mateus, capítulo 7, versículos 24 a 27, e Evangelho de Lucas. Capítulo 6, versículos 46 a 49. Item 8. Aquele que violar os mandamentos e que ensinar os homens a violá-los, será considerado como o último do reino dos céus. Porém, aquele que seguir os mandamentos e ainda ensinar a outros, será o primeiro no reino dos céus. Evangelho de São Mateus, capítulo 5, versículo 19. Então, vamos começar pelo começo, né? Como a gente costuma falar, lá no item 6. Essa passagem, gente, do Evangelho é muito importante para nós. Porque o que é que a gente pode pensar quando Jesus diz assim, né? Senhor, Senhor, entrarão no reino, Senhor, Senhor. É, não profetizamos em seu nome, não expulsamos os demônios e também não fizemos diversos milagres em seu nome. E, e aí é o que Jesus diz, né? Nem todos que dizem Senhor, Senhor entrarão no reino dos céus. O que é que significa isso? Minha gente, dizer Senhor, Senhor aqui, como o Mestre está colocando, segundo o Evangelho, é, quer dizer daquelas pessoas que é, falam, enfim, de Deus, estão aí tendo conhecimento do Evangelho, frequentam templos religiosos de uma forma. Ampla, né? e para nós espíritas, é, representa aqueles trabalhadores da, das casas espíritas, os médiuns, que são instrumentos dos espíritos né? em favor da humanidade. Porém, apesar de todo esse conhecimento do Evangelho, de trabalharem né? é, nas casas espíritas ou nos tempos religiosos, essas pessoas elas não utilizam o Evangelho. É, em, sua, em favor da sua transformação moral, da sua transformação como seres humanos. Então, são essas pessoas que está dizendo aqui. Sei que falam Senhor, Senhor, e que não entrarão é, no reino dos céus. Por quê? Porque sabem, têm o conhecimento da mensagem divina, muitos sabem, mas pouco utilizam aquele conhecimento para se transformar. E aí que a gente traz para a nossa vida? Quantos de nós, por exemplo, gente, frequentamos aí templos religiosos por anos? Mas se nós analisarmos todo esse tempo que nós passamos naquele tempo, naquela religião, qual foi a evolução moral que nós tivemos? Qual foi a melhora moral, a reforma íntima que nós fizemos? Quer dizer, aquele conhecimento que a gente aprendeu. E aí, independente de religião, tá? Mas claro que a gente está falando da doutrina espírita, né? Mas assim, de uma forma geral, tivemos o conhecimento do Evangelho, e aí a gente tem que se perguntar. Esse entendimento do Evangelho fez com que a gente se tornasse pessoas menos egoístas, menos orgulhosas, menos vaidosas, ou será que nós ainda estamos naquela posição para termos o aplauso do mundo, para as pessoas acharem que nós somos muito boas, maravilhosas, porque frequentamos, né, um, um, um templo religioso, porque é, tá dando, enfim, tá na, na palestra, tá numa casa espírita, tá dando a palestra? Dando um passe, está atuando numa mesa mediúnica. Eu estou fazendo isso, mas isso está me transformando de alguma forma. Está fazendo com que eu seja menos egoísta, menos orgulhosa, menos vaidosa, ou eu, eu ainda estou nessa posição, porque eu quero que os outros me vejam, acham, me achem maravilhosa, por eu estar lá trabalhando é, na casa espírita? Qual é a minha intenção? O quanto eu conhecer a doutrina, o evangelho de Jesus me transforma? Essa, esse é o grande questionamento que nós precisamos fazer aqui. Porque essas pessoas que falam Senhor, Senhor, representam também, é, tem essa parte, né? O que, é que elas representam? Essa parte das pessoas que conhecem o Evangelho, mas não usam para se transformar, mas também representam, segundo orienta aqui o Evangelho segundo o Espiritismo, pessoas que oram, mas não oram de coração. Ou oram pedindo as bênçãos de Deus, mas sem nada dar ali de contribuição em favor da obra do Pai, que é a principal delas, é a nossa transformação. Então, nós, muitos de nós, assim, infelizmente, né, ainda agimos assim. Nós acreditamos né, que nós somos verdadeiros cristãos. Nós já nos colocamos como os verdadeiros cristãos. Mas em verdade, se a gente meditar direitinho, nós ainda não somos os verdadeiros cristãos. Nós estamos em processo de construção. E Jesus mostra para nós que trabalhar na seara do Pai, minha gente, exige muito mais do que praticar o mínimo no mundo. Né? Porque a gente, o que a gente faz ainda é o mínimo, né? Mas para trabalhar na seara do Pai é preciso muito mais. É preciso ir além desses deveres básicos que nós nos utilizamos para nos relacionarmos até em sociedade. É preciso que haja realmente uma mudança. E é aqui que a gente tem que se questionar: que será que nós já mudamos? Será que nós já levamos o nosso espírito? Ou será que nós ainda cumprimos os nossos deveres? de forma automática, como que cumprindo uma obrigação qualquer, né? Mas não com aquele intuito realmente de me transformar é, não é meu intuito. Meu intuito é cumprir um dever, uma obrigação automática. Será que quando eu oro, eu faço isso porque eu realmente sinto essa necessidade? Eu preciso dessa oração para me conectar com o Pai, para eu me sentir renovada? Ou será que eu digo, não, eu oro por obrigação, sabe? Que eu, preciso, eu chego ali à noite e digo, nossa. Mas eu não sinto, eu não sinto essa vontade de orar, mas eu digo, nossa, mas eu, eu tenho que parar aqui, porque né? eu tenho essa obrigação aqui de, de, poxa, antes de dormir eu tenho que orar. É que o negócio é ruim, não, é um começo, mas ainda falta muito, sabe? Para gente realmente alcançar essa transformação. Tem uma parte do Evangelho, inclusive, que fala sobre o dever, que ele diz assim que o dever, gente, ele é o comecinho. Ele é o começo das coisas, sabe? Tipo assim, eu ainda não não tenho o hábito de orar, mas aí eu vou num templo religioso, na doutrina espírita, enfim, e aí eu sei que eu tenho que orar, né? Eu estudei lá no Evangelho, assisti a palestra, assisti a orientação, né? Que o que o facilitador o palestrante deu, e aí eu sei que agora eu tenho que orar. E aí eu já trabalho aquilo primeiro como um dever. Eu começo primeiro como um dever, é um primeiro passo, tá? Esse dever, ele é o primeiro passo. E aí eu começo como uma obrigação. Aí eu acordo pela mãe e digo: opa, eu não orei, mas agora eu já sei que eu preciso, então eu vou orar. E aí eu faço aquela prece. Aí à noite, eu já separo aquele horário e digo: não, agora eu vou orar. Só que com o tempo, é isso que eu estou dizendo, que aqui o Evangelho quer nos mostrar o mínimo, o mínimo. É, é, é uma obrigação, isso aí é o que a gente faz por obrigação. Para se viver o evangelho realmente de Jesus, ser um verdadeiro cristão, a gente precisa ir um pouco mais além, certo? Então, a minha oração, por exemplo, ela não pode ser palavras apenas repetidas, sem verdade, sem entrega, só no automático. A gente precisa orar com o coração, com a alma, com o sentimento. Naquilo ali, não precisa ter um horário ou um lugar específico, pode ser a qualquer momento que você está ali, sente aquela necessidade, se conecta com o Pai. Eu começo ali a praticar a caridade de uma forma é, como se eu tivesse sido obrigada, né? Ah, mas eu tenho que colaborar na parte assistencial de alguma forma. É um começo. É um começo, mas ainda é um dever. E aí a gente precisa, aos pouquinhos, cada degrau ir subindo, para que se converta em algo realmente uma caridade, um amor de dentro do nosso coração. Entendem isso? A gente precisa sair do dever, que nós ainda estamos muito nessa parte do dever da obrigação. Para sentimento, converter o que a gente sabe em sentimento. Porque quando tudo vai, vai para o nosso coração, para o nosso sentimento, a gente evoluiu, gente, porque a gente vai praticar tudo de uma forma suave, tranquila, vai ser muito fácil para a gente essa prática, né? Então é isso que Jesus fala: cumprir os deveres da terra é um primeiro passo, mas ainda é o mínimo. Para a gente merecer as bênçãos do céu, é preciso ir além. E nós estamos fazendo isso porque essa passagem, gente, é um chamado para nós. É preciso refletir se nós já estamos buscando dar esse a mais buscando ir além do nosso dever. E Jesus coloca aqui: isso aqui é muito, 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 toca muito, porque ele diz assim. Que haverão aqueles que dirão, Senhor, Senhor, não profetizamos em seu nome, não expulsamos demônios, não fizemos milagres em seu nome. Ou seja, o que é que isso quer dizer? Que nós podemos profetizar, agir em nome de Jesus, curar, fazer milagres, mas o que precisamos nos questionar é no que isso me transforma. No que isso me transforma? E é isso que o Evangelho aborda. Se a gente passar para ler aqui esse item 9, ele é bem extensozinho, né? É isso que Kardec fala: que praticar atos exteriores, olha orar, ir num templo religioso, falar, né? Como eu estou falando agora para vocês, pessoal, falar. Tudo isso é fácil. É fácil. Agora, a reforma íntima, essa que é difícil, e nós optamos muitas vezes por praticar atos exteriores, acreditando piamente que assim nós estamos garantindo uma entrada nos mundos mais felizes. E é um ledo engano isso, porque essas atitudes exteriores são fáceis, lembrem, estamos cumprindo deveres ainda, não exigem tanto esforço. O que exige esforço é reforma íntima, e essa é difícil, essa exige renúncia, exige sacrifício, e nem todos, né, nem todos ainda estão dispostos a isso, porque é necessária uma decisão firme, uma vontade. E Kardec coloca aqui né, que a essas pessoas que só praticam atos é, exteriores e tal, né? O que é que Jesus vai dizer para essas pessoas? Afastem-se de mim todos vocês que cometem atos de injustiça. Então, meus amigos, que fique muito claro para nós né, nessa tarde que praticar esses deveres não nos assegura uma entrada no reino dos céus, nos mundos felizes, que nada mais é do que paz, felicidade, alegria, né? para que a gente adentre esses reinos maravilhosos de felicidade. É preciso mudar, é preciso caminhar, é preciso evolução moral. Para isso necessitamos das nossas reflexões diárias, como nos orientou Santo Agostinho lá no livro dos Espíritos, que é o que sempre refletir. Pensar, será que eu feri alguém com a atitude, com a palavra? Se eu não fiz, será que eu pensei uma coisa ruim, equivocada das pessoas? Eu agi para os outros como eu gostaria que agissem comigo? Então, é essa reflexão, esse olhar para nós mesmos, essa, essa necessidade de uma autoanálise, de uma autorreflexão, porque sem ela a reforma íntima não chega. E junto a ela é preciso esforço, vontade para poder mudar, né? Que o mestre, é, esse, esse é o chamado do mestre, né? O mestre ele nos chama para que nós possamos ensinar, mas executar o seu evangelho. Lembrando para gente que nós ensinamos muito mais o evangelho com a prática, a com a nossa conduta, do que com palavras. Aquele, gente, que exemplifica o evangelho, não precisa dizer nada, nada, nada. O exemplo de estudo e isso é o que verdadeiramente transforma. Lembrando que aquele que pratica a lei de amor, justiça e caridade garante sim uma vida feliz no plano espiritual, mas ele já começa a viver essa felicidade aqui na terra. Claro que não plenamente, né? Somos um mundo de expiações e provas, mas já vivencia uma felicidade né? Não sofre tanto quanto nós ainda sofremos. Né? É, não vai dar tempo de eu ler o item 9, que ele é extenso, mas leiam, leiam essa parte do evangelho, os itens 6 a 9. É muito, é muito bom a gente para assim reflete, diz, meu Deus, né? o quanto eu preciso mudar ainda. E essa, esse é o objetivo do Evangelho, é nos levar a refletir sobre essas mudanças, sobre quanto ainda precisamos mudar e mudaremos, sim, para que um dia estejamos lá nesses reinos felizes e maravilhosos que Jesus tanto nos fala, né? Então espero que vocês tenham gostado da mensagem da tarde de hoje. Vamos fazer a nossa prece. Hoje vamos elevar os nossos pensamentos ao nosso mestre querido e agradecer a, a ti, Senhor. Agradecer por mais essa mensagem que nós Possamos, através desse evangelho, aprender a ir além dos nossos deveres, além das nossas obrigações, para que a gente não chegue no plano espiritual apenas dizendo: Senhor, Senhor. Que possamos retornar ao plano espiritual um pouco mais modificados, um pouco mais com o um coração um pouco mais trabalhado no evangelho, buscando o Senhor lutando cada dia contra cada imperfeição que temos para colocarmos o teu evangelho em prática. Por isso te rogamos, mestre, que o Senhor derrame sobre cada um de nós seus, seus fluidos salutares, para que a gente possa se fortalecer nessa caminhada, nessa caminhada até o Pai, essa jornada que com certeza será linda, pois todos sairemos vencedores, sim, um dia adentrando o reino de paz e de felicidade que o Senhor nos fala. Gratidão, Mestre amado Jesus, que o Senhor nos envolva e seja a nossa luz, Mestre, em todos os momentos de nossa vida fica conosco hoje por todo sempre que assim seja muito obrigada meus amigos pela presença de todos nos vemos em breve até mais